Notícia agora, infelizmente, uma tragédia. O homem foi lá na beira do rio se divertir com os amigos, Rio das Cinzas, entre Tambaracá e Bandeirantes, e acabou perdendo a vida. A notícia para você, inclusive, com a participação do nosso grande parceiro radialista, lá da Rádio Cabiúna, lá de Bandeirantes, Cleverson Oliveira, na tela para você. É, o local lá de difícil acesso, não dá internet de jeito nenhum. É, as fotos aí do afogamento, esse rapaz, aparentemente 40, 44 anos, é morador Tambaracá, estava morando fora há algum tempo já, há uns meses, estava morando em Tambaracá e acabou indo pescar aí com outros companheiros aí no Rio das Cinzas, pescar de tarrafa, né? O mesmo acabou comendo feijoada, como eu disse aí no outro áudio, e foi pescar de tarrafa. Outros companheiros ficaram numa corredeira, alguns metros para cima, no Rio das Cinzas, entre Bandeirantes e Itambaracá. Positivo. Aí esse rapaz de Itambaracá acabou ficando um pouco para baixo, sozinho, batendo tarrafa. Os companheiros viram a hora que eles sumiram na água. Aí eles desceram rápido, estavam a distância de uns 50 metros dessa corredeira, pro local que ele estava sozinho. O pessoal desceu nadando mesmo. Aí chegou perto do local onde ele afundou. Esses pescadores acabaram passando a tarrafa e encontrando-se outro companheiro deles. Já estava sem vida, ele estava todo enrolado na tarrafa. Tiraram ele da água, até porque se eles não tivessem encontrado, seria mais difícil, né, para os bombeiros localizar. O rio estava um pouco cheio devido às chuvas e o local também é difícil acesso. Então eles levaram para a beira do rio e correram uns 1 quilômetro, 2 quilômetros aí para conseguir torre para ligar para o bombeiro, né? A equipe do Corpo de Bombeiro foi lá, a gente também teve um local e chegou lá, já estava sem vida esse rapaz aí, morador de Tambaracá.